E aí, gente, tudo bem? Sejam bem-vindos a mais um vídeo do Parabólica. Eu sou o Pedro Renault, professor aqui do Parabólica. Hoje, história geral, para a gente falar das invasões bárbaras e o declínio do Império Romano. Enfim, chegamos aí nesse ponto. Então, já se inscreve no canal se ainda não for inscrito, curte esse vídeo. Tem história geral, Brasil, filosofia, sociologia, tem muito conteúdo completo para o Enem e demais vestibulares, certo? Só um recado, não liguem aí para o fundo verde de chroma adquirir uh, Adquiri esse chroma key, não pude pintar a parede, mas adquirir aí o a haste mais o pano. É feio, a gente vai ter que se acostumar com isso. É, é feio, exceto nos dias que eu for utilizar chroma key com vocês, certo? Não vou usar sempre, tá? Sempre que for, vou utilizar e deixar para utilizar quando for preciso necessário. A gente já tem uma vasta uh, uh, coleção de vídeos aqui sobre o Império Romano. A gente já falou sobre monarquia, sobre os povos etruscos que formaram, ajudaram a formar o Império Romano, a, a, a monarquia romana. A gente passou pela República. A última aula nossa, nós falamos sobre as ações, né? A questão da criação de Constantinopla, a divisão do Império Romano na Tetrarquia, depois na diarquia, diarquia não, depois em duas duas partes ter, pontos territoriais. E aí eu tinha falado que eu ia fazer esse vídeo sobre as invasões bárbaras, que são um dos fatores que levam ao declínio do Império Romano. É importante que você saiba que ele é, talvez, o um fator mais importante. Mas ele é acompanhado de outros fatores. As invasões bárbaras ocorreram ali, mais ou menos, tá? A gente não tem datas exatas, mas calcula-se que elas estavam ali com maior força entre os séculos III e até o século V, depois de Cristo, já no Império Romano. Só que elas acompanham, inclusive, elas dialogam, sabe? Com outros fatores aí, como a, a, a instabilidade política que Roma passava, que a gente falou na aula passada, inclusive, por conta, teve aquela tetrarquia, né, vários outros pontos, ah, muita corrupção acontecendo dentro de Roma, ah, guerras com outros povos, a gente teve uma crise econômica, afinal de contas, a gente sabe que a gente teve lá, logo no início do Império, com... Com Caio Otávio Augusto, né? o primeiro imperador romano, a Pax Romana, que a gente está perdendo muito dinheiro com essas guerras, a gente está gastando demais, vamos reduzir as guerras. né? Então a gente passa, Roma passa por uma crise econômica. Então existem vários fatores, o próprio cristianismo é muito importante, que o cristianismo. Roma se converte ao cristianismo, mas antes de se converter a gente vai ter muito conflito em Roma. E após se converter também a gente continua tendo conflitos agora contra os outros os povos que não aceitaram, né, que não se converteram ao cristianismo. Então a gente tem vários fatores, mas as invasões bárbaras elas seguem esses fatores, elas corroboram com esses fatores, entenderam? mas vamos entender primeiro o que que é bárbaro. Eu já tenho um vídeo aqui falado sobre civilizados versus bárbaros, um vídeo já de uns dois anos atrás. Mas vamos entender agora nesse contexto romano. É bárbaro esse contexto, né? Esse conceito de bárbaro vem lá dos gregos, né? Os gregos definiam como povos bárbaros todos aqueles que não eram gregos, que não eram helenos, certo? Aqueles que não falavam a língua deles, aqueles que não compartilhavam da mesma cultura. Então, bárbaro é o outro, e sempre olhando para esse outro como o não civilizado, portanto, o inferior a você ou inferior à sua cultura. Então, é interessante que a gente defina isso. Porque esse conceito, esse termo, esse significado de chamar de bárbaro, ele foi utilizado inicialmente pelos gregos, mas foi utilizado inclusive, uh, os gregos inclusive já chegaram a definir os romanos, os romanos foram bárbaros para os gregos no início, é, foi utilizado pelos romanos, foi utilizado por outros povos, foi utilizado pelos portugueses, inclusive ao desembarcarem na América, né, no, no Brasil, com. As populações que viviam, que aqui viviam, os povos indígenas, certo? Então, é um conceito que não só define o outro, que é diferente, mas é um conceito carregado de preconceito que vocês precisam entender. Agora, além desse conceito de bárbaros que os romanos pegaram aí dos gregos, eles também vão chamar os povos aí que vão invadir Roma, que vão decretar o fim do império, como povos germânicos. Por que povos germânicos? Porque a gente está definindo aí a Germânia. Eram povos que viviam uh, ao leste do rio Reno. A gente vai ter alguns rios que são importantes aí, como que vão definir aí, uh, inclusive limites entre o rio, rio Danube e o rio Reno. Mas ali ao leste desses rios, né, do rio Reno principal, uh, chegando até onde hoje seria mais ou menos a Rússia. Ali se, se tinham várias tribos, vários povos, vários reinos de culturas diferentes, de povos indo-europeus. Como essa região era conhecida como Germânia pelos romanos, eles definiram, colocaram todos num bolo só e falaram são os germânicos. Certo É uma forma, inclusive, de lidar com o que eles consideravam uh, de lidar com o inimigo, que para eles inicialmente eram inimigos, eram povos que ficavam a, então a leste do rio Reno isso é muito importante porque os romanos tinham dificuldade de atravessar o rio Reno para combater esses povos inicialmente isso é muito importante que você saibam eu já expliquei aqui porque as legiões romanas os exércitos romanos eles costumavam combater ou batalhar a, em campos abertos como eram armaduras pesadas eles tinham aquelas formações coletivas os povos bárbaros, esses povos aí, eles viviam dentro das matas, dentro das florestas. Então, os romanos tinham dificuldade de entrar lá com essas formações gigantescas. Individualmente, um povo, um, um, um soldado dessas tribos bárbaras germânicas, a gente usa, usa o conceito aqui é, não para defini-lo, mas para identificá-lo, tá? Esses. Povos que estão ali, eles batalhavam então individualmente, eles tinham habilidades por conta de armaduras mais leves. Então, os romanos sempre estariam em desvantagem. Então você tinha essa dificuldade dos romanos entrarem ali. Esse pessoal que está à margem, a leste do, do rio Reno, a gente chama então de germânicos. O que é um, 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 uma forma de, de falar que são todos iguais. E, mas na verdade não eram porque existiam a gente tinha vários grupos, várias tribos com religiões diversas, religiões geralmente politeístas uh, diversas. Uh, com formas de organização, por mais que alguns sejam parecidos, eles ainda têm suas peculiaridades, reis distintos, certo? Mas os romanos os definiram como germânicos. Nem todos são a leste do rio Reno, isso é importante saber, né? Nem todos são ali depois do rio Reno, outros são inclusive a, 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 ao, ao oeste romano de Roma, mas também muitas vezes eram chamados de bárbaros e germânicos porque colocavam-se todos num numa mesma seara, Para né? vocês todos são os outros, os inimigos do Império Romano, entenderam? Por que, que esses povos passaram a invadir as dependências de Roma? Quando a gente fala em invadir as dependências de Roma, uh, tem que ter um motivo para isso, certo? Porque eles poderiam ficar ali nas, nas suas florestas, cultivando seus, seus, seus mantimentos, entre outras coisas. A gente não tem certeza real desses motivos das invasões bárbaras. A gente sabe que foram em duas levas que a gente vai falar daqui para frente, mas calcula-se que dois motivos estão as terras férteis que Roma mantinha, certo? E por conta disso está ligado muito ao clima de Roma, que era um clima mais propício para sobrevivência. Até mesmo porque boa parte desses grupos eles estão localizados mais ao norte, certo? E mais ao norte, norte. A gente vai ter uh, climas mais gélidos, mais frios, ainda mais em mudanças climáticas que estávamos vivendo naquele período. Então, a gente pode definir, se vocês quiserem definir uma forma de, de, por conta dessas invasões, se eu tivesse que achar um conceito, um, uma palavra, a sobrevivência. A sobrevivência no sentido do cotidiano mesmo, entenderam? Então vamos lá, a primeira leva, né? Que eu falei para vocês ocorreram em duas levas. A primeira leva, ali entre os do século III ao século V. Essa leva a gente costuma dizer, tá, e só tomem muito cuidado com muitos conceitos assim, que eram levas pacíficas. Isso pode bater de frente um pouco com invasões, né? Com o conceito de invasões bárbaras. Mas são invasões que são inicialmente, até mesmo quando a gente fala pacíficas, não significa que, então, ah, então beleza, chega aí. O Roma quer você aqui perto, povo germânico. Não, não é isso. Há por uma questão de necessidade. Como eu falei para vocês, Roma passava por uma crise política, uma crise econômica. E isso batia de frente, isso ia ao encontro com, inclusive, perdas no próprio exército romano. Então, a ideia de Roma é a famosa frase: se não puder vencê-los, junte-se a eles. Qual que é a ideia? Inicialmente pegar esses povos germânicos que estão aí nas fronteiras de Roma e recrutá-los para proteger a nossa fronteira. Vocês não precisam entrar, a gente vai pagar vocês, a gente vai dar dinheiro para vocês, vocês vão poder se organizar, vocês vão ter dinheiro, vocês vão ter comida, e vocês protejam as nossas os nossos limites territoriais do Império Romano contra outros povos que não aceitarem passar por isso, certo? Esses povos então eles vão inicialmente. A gente tem vários aí. A gente tem vários povos que Roma lutou por muito tempo. Entre eles, a gente tem os Godos, os Visigodos, os Trogodos, nós temos os Suevos, nós temos os Francos, nós temos vários povos importantes que, que é bem interessante vocês pensarem. Eu vou até mostrar para vocês um quadro da localização desses povos já, já tá ali mais ou menos no século IV, século V, mas é bem interessante. Aqui, gente, então tem um quadro que a instalação dos bárbaros é, em 476, a, a, a data aqui tá de, de, de da queda do Império Romano, de fato, mas é importante você saberem, principalmente localizações, sabe? A gente tem alguns anos aqui que mostram pra gente inclusive os anos, são os anos que eles se instalaram. Então nós temos ali, por exemplo, o reino dos visigodos em 418, nós temos os vândalos ali no norte da África em Cartago, aqui são regiões já com a crise do Império Romano, como eles foram se instalando, mas dá para ter uma noção mais ou menos de onde eles vieram. Então, nós temos os ostrogodos, reparem, nos ostrogodos entrando ali ah, na Península Itálica, entrando em Roma, ali no reino de Milão, né, de Ravenna, que depois vai se tornar ali o reino, o reino da Itália. Né? Então, nós temos os suevos, os visigodos, que eu falei para vocês estão ali na Península Ibérica, assim como os povos suevos. Ali no, no, em verde a gente vê, por exemplo, os anglo-saxões. Então existem vários povos, e reparem que nós temos ali a Lombardia, uh, nós temos o, os povos eslavos também. Então você tem vários povos. Uh, que estão dentro das dependências, que estão depois entrando nas dependências do Império Romano. Esse quadro já é com eles entrando, né? Esse quadro aqui que eu estou mostrando para vocês já é a entrada deles dentro das dependências do Império Romano. Mas é importante vocês saberem mais ou menos já um pouco da localização de onde esses povos vieram, certo? E detalhe importante também que o Império Romano do Oriente, com sede em Constantinopla, está ali. Ele continua, tá? ele não cai com a queda do Império Romano do Ocidente em 476. E aos poucos então esses povos germânicos eles estão ali defendendo fronteiras, estão ali ocupando territórios, ali atuando junto com o imperador romano. Isso que é muito importante. Começam a ocupar alguns cargos de proteção, né, do, do próprio imperador. Então você tinha imperadores que tinham ah, vigilantes, né, que tinham vigilantes, não, que tinham seguranças, né, vigias que eram que eram, que eram povos germânicos, povos bárbaros. e é interessante que a gente saiba que aí você tem Roma se convertendo lá na frente depois ao cristianismo. E a gente vai ter então os romanos enquanto cristãos e os povos germânicos, na maioria das vezes, uh, politeístas. Olha só que interessante. Eles não necessariamente vão passar por um processo de romanização, que é um conceito que eu falei para vocês na semana passada, que é você assimilar a cultura romana de certa forma principalmente aí de forma forçada, como ocorreu, por exemplo, nas guerras que Roma se expandiu, expandiu lá na República e lá no Império. Então, a gente pode definir que, inclusive, isso é um caos, né? Você faz Roma se tornar um caos por conta das diversas culturas. A gente já não tem mais. A Roma buscava muito uma homogeneidade de sua cultura. E isso não é possível porque você tem vários povos agora habitando as dependências uh, do império, certo? A segunda leva, que essa é a definitiva, que é o período que a gente chama também de grandes invasões, essa já é mais violenta e tem motivos para isso. O que, que vai acontecer nesse processo? É, os povos germânicos, os povos bárbaros, eles tinham guerra entre eles, como eu falei para vocês, eram povos heterogêneos que tinham as suas diferenças. Uma das principais diferenças dos principais povos que eram inimigos dos outros povos germânicos eram os Hunos, que eram lá governados pelo rei Átila, ou Huno, certo? Muito famoso, inclusive. Os povos Hunos eram extremamente guerreiros, eram povos nômades, andavam pela Europa toda, eles vinham uh, uh, da Ásia, inclusive, andavam pela Europa toda, pela Ásia toda, e eles... Eles eram guerreiros eram tinham uma vantagem muito grande, que é muito importante que vocês saibam, em relação a vários outros povos germânicos. Eles eram equestres, eles andavam a cavalo, isso dava uma vantagem muito grande. Isso é muito importante na história, para saber. Inclusive, é, é uma das vantagens que os próprios povos, mudando de assunto, mas ainda para usar como exemplo, que, que os espanhóis conseguiram, inclusive, derrotar os. os os ameríndios, né, conseguiram derrotar os povos da América uh, em guerras, as vantagens, né, das cavalarias espanholas, isso é muito importante. Então os hunos eram muito fortes, eles eram, um, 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 se tinham um, uma gama de exército muito grande, eles formavam um grande império, né, um império uno, e eles faziam guerra contra os próprios povos germânicos que eram heterogêneos. Esses povos eles já não estavam mais conseguindo segurar tanto a fronteira de Roma por conta do combate com os hunos. E aí eles começam a entrar, eles passam a atravessar as fronteiras do rio Reno, atravessar as fronteiras do rio Danúbio para se proteger. Então aquela ideia das primeiras invasões de assegurar a fronteira, elas começam a ficar Meio que por água abaixo. Então eles têm que recuar, eles têm que entrar em Roma. Algumas vezes eles vão pedir permissão e o imperador romano vai permitir, outras vezes eles não pedem permissão, eles vão entrando de vez. E aí eles vão migrando, né? Começam as ondas de migrações uh, germânicas, de migrações bárbaras por Roma. A questão é que esses povos, eles também viam nisso a possibilidade de domínio. Isso é importante que vocês saibam. Ah, não estamos entrando aqui só para proteger. Há uma questão de domínio, de território também, que é interessante para a gente. Afinal de contas, nós não somos romanos. A gente não tá pegando emprestado. A gente não quer pegar emprestado o território dos romanos para se proteger. Então eles começaram vários povos começaram a migrar pelas dependências do Império Romano, chegar até o Mediterrâneo, norte da África e por onde iam passando, iam tomando cidades, tomando aldeias, vilas, saqueando, iam ocupando territórios. Então a gente já começa a ter uma ondas mais violentas desses próprios povos que antes estavam ali Uh, assegurando as defesas dos territórios romanos os próprios hunos também foram forçando foram se encaminhando para esse processo, entenderam? E aí Roma já tinha passado por aquelas divisões que a gente falou na semana passada uh, da tetrarquia. Roma tinha passado, inclusive, já tinha. A gente já tinha Constantinopla, inclusive como uma forma de proteção contra essas invasões, tendo uma capital, um Império Romano mais resguardado, mais ao, ao oriente, mais distante, para evitar essas invasões. Acontece que quando a gente chega no último imperador romano, que vai ser o Rômulo Augusto, o Rômulo Augusto, a gente já tem um processo de fusão. Não de fusão total das culturas, isso que é importante, mas a gente já tem um processo de. De influência cultural tanto de um lado quanto de outro, isso que é importante que vocês saibam. É um processo muito lento, tá? Não é assim do dia para noite. Mas o próprio imperador, o último imperador, o Rômulo Augusto, ele era de origem bárbara, porque o seu pai, general, que inclusive chegou a dominar Roma, o general Flávio Orestes, era nascido na Panônia, região a leste do rio Danúbio, uma região onde Roma definia como Germânia, como de, que definia como uma região de bárbaros, certo? E o pai dele, né, o Flávio Orestes, teve que recuar também nessas ondas. Foi um, um dos caras que recuou nessas ondas com, com domínio, inclusive, dos hunos, certo? Então, o Rômulo, Rômulo Augusto, ele já era um imperador que tinha uma ascendência bárbara. E ele tentou segurar mesmo assim, ele, ele se identificava como imperador romano, logicamente ele era um imperador romano, mas ele era um imperador já em fins, né? Tanto é que se não, se não tinha monumentos a, a, a Flávio Augusto, apesar de você ter já moedas, era importante isso, que os imperadores tinham moedas cunhadas em seu nome, ele vai sofrer uma grande derrota. Ele vai ser derrubado por um desses povos migratórios dessa segunda leva que estão entrando em Roma e saqueando que são os hérulos do rei Flávio Odoacro. Ele vai ser derrubado por esse rei Flávio Odoacro, que depois vai se tornar o rei de Roma. Mas aí já. O rei de Roma não, o rei do reino da Itália, já não é mais Roma. Porque com a queda do imperador, a gente coloca fim ao Império Romano, com a queda desse último imperador, o Rômulo uh, Augusto. E aí o Flávio Odoraco dos Hérulos, do né? Que era o antigo, antigo rei dos Éulos, se torna um rei a, da Itália, né? Porque aí a, a Europa, ela. A, o Império Romano se esfacela com tantas invasões que estão ocorrendo. O que eu quero que vocês entendam é o seguinte, porque então o que, que vai definir agora? Por que, que o, o Flávio Odoacro ele não pode ser um novo imperador romano? Isso é muito importante, tá? Porque quando ele destrona o Flávio Augusto que isso, isso é muito importante mesmo ele destrona o Flávio Augusto ele fica ali com o reino daquela região da Itália porque outros povos estão ocupando outras regiões outros povos germânicos outros povos bárbaros estão ocupando outras regiões então não existe mais esse império romano o que os romanos eles gostavam que eles queriam que eles tinham muito orgulho disso era de serem povos que definiam uma homogeneidade do império. O império agora é cristão, todo mundo é cristão. O império agora é assim, todo mundo é assim. Antes era pagão, agora é cristão. Existe um processo de romanização. Isso já não foi mais possível devido a tantas levas de invasões. Então a gente passa a criar reinos, reinos germânicos, tá? Então a gente vai ter o reino dos francos, dos lombardos, que vão aí entrar agora na Idade Média. Alguns vão se converter ao cristianismo, outros vão demorar mais para ter essa, essa conversão, mas são agora sobretudo reinos não se tem mais um império eu vou voltar naquela naquele mapa que eu, que eu já mostrei para vocês agora para vocês entenderem agora sabendo dessa explicação tá aí gente esse mapa ele tá, já faz mais sentido agora lá 476 aqui nós já temos os reinos certo os reinos dos uh, pós a, e a queda do império romano então nós temos o reino dos visigodos o reino dos suevos uh, Ali a gente tá, vocês estão vendo ali em Roma, ali, Odoacro, ali ó, o reino de Odoacro, nós temos os vândalos, eles continuam em guerra, eles continuam um entrando em guerra, conflitos contra os outros, porque são, são de origens de vários povos, certo? Mas são, sobretudo, reinos, entenderam? Por que, como que acaba essa ideia de império, por que que Flávio Odoacro, ele não pode ser considerado um imperador romano, ele é um rei agora de uma região que ele dominou. E porventura, essa região que ele dominou, ele teve que destronar o imperador antigo, que era o imperador ainda de Roma, Flávio Augusto. Bom, gente, espero que vocês tenham entendido esse processo, espero que vocês tenham gostado dessa, dessa explicação, desse processo de transição de Roma, porque aí a gente passa para a Idade Média, né? passagens da Antiguidade ao feudalismo, né? a Idade Média depois. Bom, e é isso. Deixa aí nos comentários, não deixe de curtir se você gostou. Eu vou ficando por aqui. Amo vocês de todo o coração do mundo. Um grande beijo, não ligue para esse fundo verde, hein? Fui!